tema de desarrollo económico para San Nicolás. Um, no está en proceso de finalizar el plan financiero y de también un plan económico, pero mirando que el tema de desarrollo económico de San Nicolás ha venido mesa, me que ha un rato el budget. La de finanzas y asuntos económicos ha dado a conocer que el Ministerio ha y el régimen fiscal que está favorable para San Nicolás. Non si ricorda, quattro anni passati, a porta di elezione, ex ministro di Finanza, si è tempo, il signor Mike De Mesa, ha annunciato, copia e fanfaria, che stava avvenendo un regime per stimolare il sviluppo economico di San Nicolás, qualcosa che non si so sosteneva. Sin embargo, la forma con la quale si non si so è avvenuta e non si è avvenuta in con una forma corretta. una forma che corretta per il rischio. Nel momento, cu, come paese, potrebbe in un certo area potrebbe avere un beneficio non fiscale, in maniera che lei ha menzionato,

a pônei que o Aruba também teve o riesgo de subir uma lista chinês para uma lista preta. No momento em que o ministro de Finanças, Bermudez, que estava com o ministro ainda, e a já é promessas e ele tomou a decisão de stop o regime fiscal aqui. E a decisão, ele também, em vez do gabinete anterior, sem embargo, ele não a comunicou aqui, porque era por falta de coragem ou de, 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 de follow-up, e não a comunicou aqui, e apenas alguma hora como ministro de Finanças, a eh, senhora se chamar Maduro, aí forçar e obrigar para atender a coisa aqui. Agora, o que é importante para nós tomar decisões? O que é que nós não queremos para a rua? Para um blacklist. O Aruba é a RUBA Para um blacklist de OECD, mas é de caso que nós amenazamos. É para nós para a nossa economia. Mas se não houver nenhum inversionista que já foi, também invertido na Aruba se a rua não houver um blacklist. Lá me. Corregimos, pero no hay ningún inversionista serio de afuera también invertido en Ruba. ¿Por qué no? Si un inversionista, por ejemplo, de Merca, o un inversionista de Colombia camina con un régimen fiscal serio, para invertir en Ruba, en Aruba de la República no por deducir cierto gasto, no hay una compensación para el pagamento de doble blasting entonces no hay nada pone que no sea atractivo para Aruba ahora. Paso sia nang nangting, mas sobi ko na nato paga double blasting, um, of otro motivo nang ko nandoon aruba pero es un serio kubo kiar atray, nato si aruba tariba un blacklist.